E foi assim que essa missão começou. Amor, que tal colocar uma fogueira no cenário? Eu acho que é uma parte legal para as crianças interagir. Já, compadre. Para esse projeto dar certo, precisamos de 3 coisas: fogo, fumaça e madeira. E para simular o fogo, eu vou utilizar o UA12 e o VL120 da Ulanzi, com papel celofane, ou seria plástico celofane. Para resolver a parte da fumaça, a minha ideia inicial era utilizar o meu Brillwox BX750, essa maravilhosa máquina de fumaça. Problema número 1, ela é muito grande. Número 2, a fumaça que ela solta não é legal de se usar em local fechado, muito menos com criança. E problema número 3, ela se dissipa muito rápido. E para resolver todos esses problemas, vamos no nosso maravilhoso AliExpress. Vou procurar aqui no site do AliExpress a máquina de fumaça mais barata dessa Black Friday e vamos resolver os nossos problemas. Enquanto a máquina de fumaça não chega, vamos atrás das madeiras, pois estou louco para testar essa mini motosserra a bateria. Saímos em busca de árvores podadas e madeiras jogadas no lixo e achamos algumas. E a motosserra representou bem no corte das madeiras, que cortei com 35 centímetros cada uma. Já com as linhas cortadas, comecei a parafusá-las no formato da fogueira, tentando esconder ao máximo os parafusos. E logo depois já fomos colocando faixas de celofane amarelo, vermelho e laranja nas brechas das linhas. E pronto, temos o fogo e a fogueira. Agora só falta a fumaça. E ela finalmente chegou. Então, como já sabem, bora tirar da caixa. Estamos aqui com a Filmog Ace da Ulanzi, vulgo FM01 de 40 watts, que creio ser suficiente para fumacear a nossa fogueira. Tirando da caixa temos um manual de instruções, um tubo triplo articulado, um tubo guia dobrável, um cabo USB-A para USB-C e uma espuma para fazer fumaça tipo gelo seco. E aqui do lado temos um atomizador, muito bem construído por sinal, e aqui temos uma garrafinha de líquido fog para fumaça. E uma caixinha com 2 baterias. E é claro que não podemos esquecer dessa belíssima case de extrema qualidade para transporte. Essa belezinha possui um corpo de plástico. Na sua base temos as entradas para bateria, entrada USB-C para carregamento e uma entrada de 1/4 para tripé. E ainda possui um controle destacável que vai servir muito bem para soltar a fumaça à distância. E pronto, agora temos uma belíssima fogueira para o nosso cenário de Natal. E é claro que não posso esquecer de dar os créditos à minha esposa, que fez a integração dessa fogueira com o cenário, colocando cascalhos e musgo ao redor para deixar com aquela cara de fogueira original. Deu até uma vontade de assar o marshmallow.